ela! Não, você não gosta e comprou pra me sacanear porque sabe que eu adoro essa porra! Olha pra mim! Não! Olha pra mim! Não, olha pra mim! Não quero olhar! Eu não quero olhar! Olha o que eu faço com não, a sua tela! Não vou olhar! Não, olha o que eu faço com essa merda! Não, você tá desperdiçando toda essa porra, cara! Ai, caralho, porra! Assim. Ai, olha o que você me fez fazer! Vê, meu irmão! Ai, não! Half angel, half human. Em breve, dois mundos irão colidir. Os instrumentos mortais, Cidade dos Ossos. A melhor tela e o melhor som você só encontra em uma sala Cinemark XD. Hoje, nos cinemas. Vou fazer uma homenagem aos meus amigos, tá? Mais MTV. Canal muito legal. Eu me divirto até hoje.